bem-vinda sempre. Foi um prazer ter você como meu amigo, como meu vizinho também. Esse Natal seja alegre, iluminado de amor, paz e harmonia. Certo, com certeza. Sonhos, felicidades, realizações. Para você, tudo de bom, felicidade, saúde. Torço muito por você aí, pela sua felicidade. Esteja tudo bem por aí e vai mandando notícias. Um abraço. Um ano fantástico para você, cheio de realização, que você consiga atingir todos os objetivos que você está buscando. Que esteja tudo saindo perfeito para você aí. Seu é um Feliz Natal, um ótimo 2015, um grande abraço. Beijos! Mua! Aqui, queria te desejar Feliz Natal e guarda uma cama aí para mim, que o ano que vem eu tô indo aí, pô. Amor é que você. Falou, valeu. Felicidades, de paz, de saúde, de muito amor. Oi, Di, deixa eu te falar, tudo de bom, feliz ano novo, feliz Natal, e a gente tá morrendo de saudade de você aqui no Brasil. O Diogo pediu pra me mandar um vídeo pra você agora, acho que tem mais gente que vai mandar o vídeo também. Enfim, tudo de bom na sua vida sempre, foi um prazer ter você como meu amigo, como meu vizinho também, me salvava direto, e fica com Deus, se cuida, saudades. Oi, Di. Mandando esse vídeo para te desejar um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo, que eu torço muito por você aí, pela sua felicidade, que tudo dê muito certo para você. E o resto você já sabe. Beijo! Oi, Di! Passando para te deixar um super beijo de Natal. Sinta-se muito abraçado, muito querido, e que você esteja curtindo cada segundo dessa experiência. Beijo! Oi, Ti, tudo bom? Feliz Natal, feliz ano novo aí pra você nessa sua jornada nova. Vai dar tudo certo com certeza e é isso aí. Cuidado com o frio, né? Que negócio aí é feio, né? Vamos combinar que a gente gosta de calor. Tudo de bom e é isso aí. Cuidado com os Papai Noel da vida. Tchau! Ti, seguinte, Feliz Natal pra você aí e se der. Por mim, faz um boneco de neve. Meu sonho é fazer um boneco de neve. Tá bom? Beijos! Mua! Oi, Thiago, tudo bem? Aqui é a Fabiana, meu nome é Diogo. Tô passando aqui pra te desejar um Feliz Natal, um 2015 maravilhoso, com muita saúde, muita luz. E eu sei que a gente ainda não se conhece, mas eu espero logo te conhecer. De tanto ouvir falar de você, eu já me sinto super amiga já também, viu? Então, desejo tudo de bom pra vocês. Um super beijo. Se cuida e vê se cuida do dia quando ele for aí, tá bom? Espero poder te conhecer em breve. Beijão, viu? Tchau. Oi, Ti.
Eu estou aqui na frente de um dos cartões postais de Serrana, onde eu vim tocar. E para mandar para você um Feliz Natal, um ótimo 2015, um grande abraço e um gostinho do Brasil ou de Serrana. Para você, é o que tem para hoje. Um beijo. E aí, Thiago, tudo bem? Tô deixando aqui o meu Feliz Natal, Feliz Ano Novo. E se você não se lembra, aqui que começou nossa amizade, naquele ano novo, que a gente colocou até bebida dentro da sua máquina de lavar, depois a gente foi pra João Fiuza ver os fogos de artifício. Deixo aqui meu Feliz Natal, meu Ano Novo, e que esteja tudo bem por aí, vai mandando notícias. Um abraço. Repleto de muitas emoções, felicidades, realizações. Ó, um beijo, tô com saudade. Oi, Thiago, Feliz Natal e um Ano Novo com muitas realizações. Um beijo. Fala, Ti, tudo bem? Ó, eu tentei fazer um negócio diferente, mas não consegui. Eu fui na frente da Henrieta pra você relembrar daquela esquininha que você gosta tanto. Mas não deu certo, tinha uma mesa conhecida, eu fiquei meio tímido de parar lá na frente e gravar um negócio pra você. Mas ó, tô passando pra te desejar um ótimo Natal, que Papai Noel seja muito bonzinho com você esse ano, que você merece, e que 2015 seja um ano fantástico pra você, cheio de realização, que você consiga atingir todos os objetivos que você tá buscando, e que seja tudo muito bom mesmo, porque você sabe que você merece de verdade, né? Então, um beijão pra você, tanto tempo que eu não te vejo, né, que você não me vê também, mas gosto muito de você e quero que tudo dê certo aí pra você, viu? Um beijão grandão, feliz 2015, feliz Natal e se cuida aí, tá bom? Beijo! Bom, Ti, chegou a minha hora de também te deixar uma mensagem e como eu já vi alguma coisa nos bastidores, que é o Matheus falando da gente, te dando as notícias atualizadas da turma. Então eu resolvi te mandar um Feliz Natal na língua, no idioma do Matheus, tá? Então assim, presta bem atenção na expressão dele, que eu vou te desejar um Feliz Natal com toda a alegria que ele costuma demonstrar pra gente, né? Feliz Natal, Thiago. Estou muito feliz que você tenha todos os sonhos realizados, que você esteja bem aí na Europa, e que tudo dê certo na vida de todos nós. Amém. Obrigado, cara. Natal. Bom, é isso aí, Ti. Desejo tudo de bom pra você. Agora, brincadeiras à parte. Que esteja tudo saindo perfeito pra você aí. Mas que alguma coisinha dê errado pra que você volte também, porque eu sei que você pretende ficar aí. Tá tudo dando muito certo, tá muito legal. Se alguma coisa não der certo, aí você volta e você tem todos os seus amigos aqui de volta te esperando, você sabe disso. Um abraço, Feliz Natal e um ótimo Ano Novo. Oi, Ti, tudo bom? Eu tô aqui com uma pessoa muito especial pra nós. Oi. Grava lá. E eu tô mandando esse vídeo pra te desejar um Feliz Natal, um próspero Ano Novo. Que agora nessa sua fase de várias conquistas, várias novidades, se liga essa porra desse som que eu tô falando, que me perdi, tá vendo? Então, muitas coisas boas pra você e eu tô te mandando o melhor presente de Natal que você podia ter, né? Ele chega aí dia 17, mas por favor me devolve ele logo e eu não vou ficar falando muito, senão vou começar a chorar aqui já de saudade que eu tô sentindo. Cuida bem dele aí. Ela não tomou remédio hoje. Cuida bem dele e manda ele de volta logo que eu tô só te emprestando, tá? Beijo, se cuida, tchau, tchau. Feliz Natal, feliz Ano Novo, feliz Páscoa, feliz tudo que você quiser. A gente sempre passava o Natal junto lá em casa, lá em Frutal, mas esse ano não dá porque a senhora está em Dublin, sendo vaca, enquanto eu estou aqui em São Paulo. Me fudendo, isso aí. Então, pra te desejar Feliz Natal e Feliz Ano Novo, eu resolvi dublar uma música pra você. Uma música muito legal da Mariah, não é da Mariah, mas ela canta. Que eu peguei uma versão muito boa. Ela vai mais ou menos assim, ó. So make my way.
always come true. It's baby all I want for Christmas is you. Não deu. A versão tava muito ruim pra dublar. Então eu só digo, te amo. Espera que eu já chego em Dublin. Não vou porra nenhuma porque detesto Dublin. Bem, Thiago, fui incumbido de fazer um vídeo de Feliz Natal pra você. Como eu sei que você tá em um lugar frio, tá sozinho, depressivo, eu achei melhor a gente te falar o que tá acontecendo aqui no grupo, como é que nós estamos. E vou começar pelo Germano. Germano mudou muito depois que você foi embora. Germano, ele criou uma agência de caronas lá no Campos Elíseos, chama Caronas Campão. Tá fazendo o maior sucesso. Tá fazendo tanto sucesso, meu, que ele tá sentando de bruço, só pra você ter uma ideia. O Paulo, meu, o Paulo tá uma bola. O Paulo, ele não vai comer a ceia de Natal, ele vai ser a ceia. Eu olho pra ele, eu já imagino uma maçã na boca dele, tão gordo que ele tá. Outro dia eu perguntei pra ele se ele ia fazer teste pro musical do Tim Maia. E, enfim, se ele te mandar alguma foto magro, saiba, tem edição aí de algum programa, ele fez edição, porque ele tá gordo. O Luiz, meu, eu não tenho muito o que falar do Luiz. Só o que eu descobri esses últimos dias, que se você quiser invocar ele lá no grupo, é só você digitar vaca. Não sei porquê, ele aparece. E a Pepa, meu, a Pepa. A Pepa deu uma enlouquecida esses últimos tempos. Sei se você tem, acho que você tava aqui ainda. Mas ela tá piorando, viu? Ele doou livro, ele doou filme, ele doou série. Queria doar mais coisas também, não quiseram. Como está bem complicado, eu marquei uma reunião. Eu, o Luiz, o Germano e o Paulo. A gente marcou uma reunião com o tratador. Nós estamos pensando em sacrificar. Não vai ter jeito. E eu, cara, tô bem, tô feliz, tô namorando. E tô um pouco aliviado também, porque meu namoro dura mais de uma semana. Acho que você me entende bem, né? Esse alívio. Enfim, é isso que está acontecendo aqui. Queria te desejar Feliz Natal. E guarda uma cama aí pra mim, que o ano que vem eu tô indo aí pra morar com você. Falou, valeu. Cara, é muito estranho gravar um vídeo, mas vamos lá. Thiago, eu realmente desejo que seu Natal seja alegre, iluminado de amor, paz e harmonia. E que a passagem pra 2015 seja a oportunidade para você absorver todas as experiências que viveu em 2014 e que ela seja a força necessária para a realização de seus novos objetivos. A amizade é algo que não se explica, só sabemos que ela existe e a distância não é nada para uma amizade bem guardada. Boa sorte aí e muitas alegrias. Oi, meu filho, tá bom? Ó, eu tinha falar pra você, e agora eu vou Uberaba. Às vezes, você sabe, na internet, lá na mamãe não tem. Então, o Natal, eu queria pra você tudo de bom, felicidade, saúde, dinheirinho. Tá, meu filho? Então, com Deus, te amo muito, com Deus. Tchau. Ti, Feliz Natal. Aproveite bastante aí esse dia, nesse frio que deve estar aí na Irlanda, né? E feliz ano novo. Que 2015 seja repleto de felicidades, de paz, de saúde, de muito amor, tá bom? Um beijo enorme no seu coração, tô morrendo de saudades e daqui a alguns dias eu tô aí também, passando frio também, tá bom? Um beijo!
É isso. O resto eu falo todos os dias pra você, não é? É, bom, eu me segurei aqui pra não chorar, porque você sabe que eu sou meio manteiga derretida, né? Mas, enfim, você merece sempre o melhor. Espero que você tenha gostado desses vídeos. Espero que o seu Natal seja tão bom quanto você merece. Você merece o melhor sempre, tá bom? Beijo. Até daqui a pouquinho.